الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أيها الإخوة الكرام أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإن الله تعالى يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما نسأل الله تعالى برحمته الواسعة أن يجعلنا من المتقين وأن يهدينا إلى سواء السبيل وأن يتوفنا على الصراط المستقيم إنه ولي ذلك والقادر عليه وهو أرحم الراحمين وبعد Louvamos a Allah subhanahu wa ta'ala pelos seus incontáveis favores. Rogamos a Ele que derrame sua misericórdia e suas bênçãos sobre o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos junte àqueles que o temem, que Allah subhanahu wa ta'ala nos oriente e nos mantenha orientados até a altura da nossa morte. Alhamdulillah, por este favor especial, o dia de Eid que coincide com o dia de Juma, e nestas situações, o que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fazia? Ele permitia a quem quisesse, depois de fazer o Eid, podia não fazer o Juma, mas ele pessoalmente preferia fazer as duas coisas, assim como estamos a fazer hoje, inshallah. O Eid e o Jum'a são duas festas dentro do Islã. E uma festa, não vou dizer que supera a outra, mas posso dizer que dá prioridade à outra. Alhamdulillah, concluímos o jejum de Ramadã deste ano. Não resta mais nada senão pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que aceite de nós o jejum, aceite de nós os atos de adoração que pusemos em prática dentro do Ramadã, e pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos mantenha seguros e continuarmos com aquilo que fazíamos dentro do Ramadã. A pergunta que sempre aparece depois de uma boa ação, como esta de jejuar o Ramadã, é aquela mesma que aparece na mente da pessoa que vai a Meca fazer a peregrinação. Depois de tudo, a pessoa se pergunta: "Mada ba'd al-hajj?" O que fazer depois de Hajj? Já que depois do Hajj, com a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala, a pessoa volta para casa
assim como apareceu aqui no dunya, sem pecado. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que aquela pessoa que vai ao Hajj e cumpre com todos os rituais, sem atropelar alguma lei ali, volta assim como nasceu, sem pecado. Então, imagine-se, irmão, você está a voltar de Mecca sem pecado. E está a voltar para o meio onde você tem pecado, onde você tem cometido os pecados. Sempre aparece aquela pergunta. Allah subhanahu wa ta'ala lavou a mim e será que vou continuar assim? O que fazer para não tornar a cair nos pecados? Este era apenas um exemplo. O que estou a querer dizer é que nós estamos a sair do Ramadan e o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: "Wa Ramadanun ila Ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha ijtunibatil kaba'ir." A pessoa que jejua o mês de Ramadan e vai ao encontro do outro Ramadan, se no meio não tiver cometido um pecado maior, então os seus pecados menores todos são perdoados. Ramadan e Ramadan, no meio não há pecado. Se você não tiver cometido um pecado maior, porque o pecado maior só desaparece com arrependimento. Então vamos supor que essa pessoa somos nós. Fizemos o Ramadan passado, alhamdulillah, Allah nos poupou e fizemos este Ramadan. Que Allah aceite nossos esforços, perdoe nossas falhas e nos junte a esses que estão limpos agora. Hoje é dia de Eid, creio que você ainda não cometeu nenhum pecado. A pergunta é: ماذا بعد Ramadan? O que é que vamos fazer depois deste Ramadan? A saber que ninguém tem certeza se vai testemunhar o próximo Ramadan. Porque há pessoas que estiveram conosco no Ramadan passado, mas já estão no cemitério. Então é possível que você, a partir de mim, é possível que você não alcance o próximo Ramadan. A pergunta é sempre essa: ماذا بعد Ramadan? Assim que eu fiz este Ramadan, o que fazer? Eu já dei a resposta e torno a dar. Depois do Ramadan é continuação daquilo que fazíamos no Ramadan, de forma um pouco diferente, mas é a mesma coisa. O que é que nós fazíamos dentro do Ramadan? Meus irmãos, o mês de Ramadan, na verdade, o que vinha a fazer é um mini seminário, uma pequena revisão, um encorajamento. Não acontece nada do Ramadan, dentro do Ramadan, que a gente não possa fazer fora do Ramadan. O Ramadan simplesmente vem nos encorajar. Eu vou dar aqui alguns exemplos, talvez com eles os irmãos fiquem bem esclarecidos. Nós temos o Salat al-Tarawih, que é a primeira coisa que fazemos assim que visualizamos ou assim que nos chega a informação da visualização da lua. A primeira coisa que nós fazemos é o Tarawih antes de começar a jejuar. Não sei se os irmãos já perceberam, já prestaram atenção nisso. O primeiro dia de Ramadan não é o dia de jejum. No Ramadan nós temos duas contagens: a contagem do mês e a contagem do jejum. A contagem do mês começa quando a gente diz: já visualizaram a lua. Antes de começarmos a jejuar no dia seguinte, começamos com o Tarawih. Então, será que o Tarawih vai continuar fora de Ramadan? Vai continuar, sim. De que maneiras? O Ramadan junta as pessoas num salat chamado Tarawih, que a gente não faz fora de Ramadan. Mas aquele salat Tarawih está dentro do Qiyam al-Layl, da oração noturna. Todo salat que se faz depois de Isha chama-se Qiyam al-Layl. Então o Tarawih também é Qiyam al-Layl. Então nós podemos continuar a fazer o Tarawih de forma individual ou mesmo coletivo em nossas casas,
como forma de não parar com os atos de Ramadã. E dentro do Ramadã temos o Tahajjud, que também existe fora do Ramadã. A diferença é que no Ramadã nós já entramos com aquela intenção de que todos os dias temos Tarawih. Fora de Ramadã, não. Mas fora do Ramadã, podemos todos os dias fazer o Qiyamul Layl. Então, é só continuação. O Ramadã, realmente, como eu dizia no Eid, veio provar que nós somos capazes de fazer muita coisa que às vezes não fazemos. Vou adiantar um exemplo mais prático. Quando o Ramadã faz os 20 dias, quando nos resta uma dezena, todos nós ficamos preocupados em encontrar uma noite muito importante, Laylatul Qadr. Não dormimos. Se dormimos, é muito pouco. Mas por quê? Porque ouvimos dizer que o valor daquela noite equivale a 1000 meses que, se convertidos em anos, podem dar aproximadamente 83 anos, 80 e alguns anos. Então, fazer ibada naquela noite é o mesmo que fazer ibada durante 80 e alguns anos. Então, aí cada um fica atento e preocupado em encontrar aquela noite, mesmo sem termos a certeza que noite é. Nos dias ímpares, não temos certeza qual é a noite em que aparece esse fenômeno de Laylatul Qadr. Mas nós mostramos essa preocupação. E olha, mais que Laylatul Qadr, existe algo que acontece todas as noites que devia nos chamar a atenção, nos preocupar, nos importar, mais que o Laylatul Qadr. O que é isso? É que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: todas as noites, a noite divide-se em três partes. Temos a primeira, a segunda, a terceira. A terceira parte, a terça parte da noite, quando começa, Allah subhanahu wa ta'ala desce do seu jeito, da maneira que só Ele sabe, de lá para o seu mais próximo à terra. E quando chega a esse céu, começa a chamar as pessoas. Quem está acordado a me pedir algo que eu estou pronto a dar? Quem está acordado a pedir perdão que eu estou pronto a perdoar? Quem está a me invocar que eu vou responder? A maior parte de nós nessa altura está a dormir. Outros já estão no terceiro sonho. Outros não vão acordar de vez, até o sol nascer. Mas alguns estão acordados e têm essa oportunidade de falar com Allah subhanahu wa ta'ala, sem o verem, do mesmo jeito que procura Laylatul Qadr sem ver, e nós começamos a notar diferenças na pessoa. Ou cresce espiritualmente, ou a sua vida melhora, e não sabemos como é que a coisa começou, mas afinal este acertou o tempo em que Allah subhanahu wa ta'ala está aqui, e o pedido que fez foi aceito. Então conseguem ver que Allah é maior que o próprio Laylatul Qadr. Laylatul Qadr equivale a 80 e alguns anos. Allah não tem equivalência. Não tem equivalência no sentido de que nada se compara a Ele. Então, nós podemos, em vez de procurar o Laylatul Qadr, que só aparece no Ramadã, podemos todos os dias procurar o dono do Laylatul Qadr, que não falta a cada noite. Então, continuamos a fazer aquela procura mesma que fazemos no mês de Ramadã. Infelizmente, os que não percebem isso pensam que Laylatul Qadr já foi, então não há mais nada valioso que isso, deixa lá relaxar um pouco até outro Ramadã. Mano, todas as noites, incluindo a própria noite de Laylatul Qadr, Allah subhanahu wa ta'ala desce lá do sétimo céu para o céu mais próximo à terra e está aí a falar conosco. E nós, ou estamos a dormir,
ou estamos a assistir filmes, futebol, ou estamos aí a discutir com nossa esposa assuntos que não dão para nada, ou estamos aí despercebidos até que Allah volta sem você tirar proveito da presença de Allah. Então, o que fazer depois de Ramadã? É fazer aquilo que a gente faz no Ramadã de outro jeito. E aí vamos buscar o nosso comportamento. Todos nós, sem exceção, todos nós, no mês de Ramadã, fazemos esforço para nos comportarmos bem. A partir de casa, as nossas senhoras conseguimos notar que os insultos diminuem muito, já que tem crianças que provocam muito. A senhora sente-se obrigada, às vezes, a insultar sem querer. Mas no mês de Ramadã parece que as coisas abrandam. Ah? É difícil você ouvir um grito a sair do quintal, ah? A chamar uma criança com um nome de animal. É difícil. A senhora vira uma santa, mãe de Jesus, por causa de Ramadã. Porque antes de Ramadã, é aquela mesma que chamou de cão ao seu filho. Este respeito que nós mostramos no mês de Ramadã deve continuar. É como quem diz, o Ramadã vinha treinar a você, se durante 30 dias, já que este ano foi de 29, mas digamos, se durante 30 dias você não insultou, isso é prova de que você pode deixar de insultar. O mesmo falo sobre aqueles irmãos que têm o vício de fumar. Em conversa, mano, por que não deixa de fumar? Estou habituado, sabe? Eu nem sei como é que vou deixar de fumar. Já tentei, não consigo. Mas durante o Ramadã, o homem fez 13 horas sem fumar. Das 4 às 17. 13 horas limpinhas sem fumar. Significa que gradualmente, aos poucos, você pode deixar de fumar, só que você está a alimentar esse vício que só vai estragar o seu organismo. Você tem essa capacidade de deixar de fumar. O Ramadã vinha tirar prova. Se você diz que não, sabe, não é fácil, é que disseram que se eu deixar de fumar, é mentira isso. Você que deixou de fumar 13 horas durante 29 dias, não ficou hospitalizado, nem adoeceu. É só dar arranque. Aliás, não é arranque, né? Dar continuidade, mano. Você vai se livrar disso. O problema é que a gente mentaliza as coisas. Aquilo que se diz, tornamos psicológico. Ei, não fumar? Não. Antes do Ramadã, em conversa comigo, um irmão dizia que eu não consigo passar 2 horas sem fumar. Eu fiquei calado, não falei nada. 2 horas. Depois entrou o Ramadã, começamos a jejuar. Jejuar são 2 horas? Não, são 13. Homem na boa, saudável, nem... Não lhe via tossir, nem caiu, nem nada. Até que o Ramadã acabou. Vocês estão a preparar, inshallah, quando voltar a Nampula, perguntar a ele, mano, como é que é? Você não conseguia 2 horas, mas conseguiu 13 horas vezes 29 dias. Dá para deixar ou não? Dá. Mas só que nós nos fazemos acostumar coisas que não têm cabeça nem pé. E andamos com elas, não sei como que andam se não têm pé. Andamos com elas durante muito tempo. Existem homens viciados em bater nas mulheres. Este mês não bateu. Existem homens viciados em bater nas mulheres. Este mês, a mulher mesmo sem comer de dia está gorda, porque não levou pontapés nem empurrados. Então significa que você tem propositado isso, você pode deixar de bater aquela filha de dono, pá. Desculpa pela expressão. Você pode deixar de bater aquela filha de dono. Você faz de propósito. Por que não bateu no Ramadã? Ficou doente quando não bateu? Então o Ramadã vinha nos provar que vocês são capazes de se comportar muito bem, só que não querem. O outro foi beber hoje depois de ir. Disse que ficou muito tempo sem beber, vai ter. Você pensa que perante Deus vai ter desculpa dessa maneira? Ficou 30 dias sem beber e depois diz que vai fazer o quê? Você não quer deixar de beber, você não quer. Olha, temos irmãos muçulmanos
que sempre aparecem atrasados na mesquita, sempre, todos os salatos, principalmente o salato al-Fajr. Eu conheço pessoas assim, e acredito que aquele que ele manda também tem pessoas assim. E não sabem qual é o risco que estão a passar, qual é o perigo que estão a trazer para si, não sabem. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: mas há pessoas que se deixam atrasar em tudo aparece no fim, até que Allah lhes fará atrasar, até no Jannah, vão dizer os últimos a entrar. A sua vida fica atraso. Estou a falar de salates. Irmãos, a fazer o wudu, evitem lá falar, aqui está a falar também. Faça o wudu sem falar. Meu querido irmão, vamos lá analisar uma coisa. Cá entre nós. Aquela pessoa que até falta o salato al-Fajr, além do atraso, aquele que falta, no mês de Ramadã, poucas vezes faltou. Sabem por quê? Porque o acordar dele estava ligado com a comida, aquela comida da madrugada. Só de pensar que é... se eu não acordar e não comer, até 9 horas já estou off, acordava muito cedo. E acordando muito cedo, obrigatoriamente tem que ir fazer o Fajr com Jamá. Então, afinal, você pode acordar de madrugada. Você consegue. Vamos lá buscar qual é o problema que você tem. O problema que você tem é o futebol que você assiste e perde o Fajr. O problema que você tem são aqueles filmes que você assiste, até as mulheres reclamam muito. Olha, irmãos, eu semanalmente tenho encontro com mulheres, e não são poucas. O mínimo de mulheres que ficam comigo a cada semana são 430 para 500. Muitas mulheres. E às vezes aparecem a reclamar, muitas da mesma coisa. Reclamam de maridos que não têm tempo para a esposa. Quer dizer, quando eu vou trabalhar, assim que volta, a mulher espera que você conviva com ela. Tentar compensar aquele tempo que não estava, está aí a mexer o telefone. Quando vamos ver o que tem lá, são jogos, são filmes. Até a mulher apanhar o sono dormir. Dessa maneira você vai acordar cedo para o Fajr. Porque nós pensávamos que os bêbados, aqueles que andam aí nas boates à noite, gastam o tempo que estariam com as mulheres, depois as mulheres ficam todas isoladas. Mas temos muçulmanos não bêbados que bebem do celular. Não são álcool atrás, bebem do celular. Filmes que não terminam, jogos que não acabam, futebol que... epa, é triste. Você não está só a prejudicar a filha de dono, você também está a prejudicar porque vai perder o Fajr. Mas o Ramadã veio tirar provas de que nós conseguimos ir à madrugada, à primeira hora. Então, o que fazer depois de Ramadã? É reaver essa situação aí. Eliminar o hábito, aqueles vícios e costumes que impedem você de chegar cedo à mesquita. É o que você deve fazer. O Ramadã vinha lhe recordar isso aí, e atenção, essa recordação pode não se repetir. O Ramadã que vem no próximo ano pode não lhe encontrar aqui, mano. Isso é sério. A partir de mim, eu que estou a falar. Não é preciso perguntar ao alho, mas como é que é possível isso? É possível sim, você não tem um familiar que morreu este ano. Não tem um amigo que morreu este ano, que fez Ramadã. Outros até morreram faltando 2 dias para começar o Ramadã. Coisa triste. Outros morreram antes de começar o Ramadã, no mesmo dia, antes de começar a jejuar. E você pensa que é imortal? Você pensa que vai ser assim sempre, acompanhar e passar ao cemitério, você fica aqui a fazer o quê? Porque há vezes que pensamos como criança, né? Sim, há pessoas adultas, mas com características de criança mesmo. Mano, você sempre vai enterro. Pensa que o jogo vai ser esse, não há de morrer. E se morrer, pensa que Ramadã vai deixar de vir. Há de vir, só que não vai lhe encontrar. Então vamos lá tirar as lições do Ramadã. Aprender com o mês de Ramadã. O que nós fizemos dentro daquele mês ali,
deve continuar fora do Ramadã, até que quando o próximo chegue, nós vamos precisar de uma simples limpeza. Temos irmãos muçulmanos que, apesar de saberem que a avareza é pecado, só que as pessoas hoje invertem os nomes para evitar fazer saber que é pecado. O homem avarento hoje é chamado, sei lá, econômico, economista, não sei o que é, poupança. Mas, mano, você vai economizar? Uma coisa que é para comer hoje e vai poupar essa mesma coisa para comer quando? Eu não sei se compreenderam essa pergunta. Tem o único pão para comer hoje, tem que guardar para amanhã. Quer dizer, para morrer hoje e deixar o pão. E as pessoas se escondem aí, começam a buscar versículos do Alcorão que nem sabem interpretar. Não exagerem ao comer. Mas agora, exagerar ao comer é não comer. Allah dá a você risco que dá, que chega para a sua família, sua esposa, seus filhos. E mesmo assim, faz entender às pessoas que você não tem nada. Dá para comprar um frango ali, mas todos os dias tem que comprar aquele peixe que eu não sei como se chama aqui em Quelimane, mas é um peixe aí que toda a gente sabe que esse, quem compra este peixe aqui é uma pessoa off mesmo, não tem nada. Mas tem dinheiro a guardar para onde? Se Allah poupasse assim como você poupa, você estaria vivo. Poupar ao ponto de prejudicar pessoas. Mas neste mês, mês que passou, o Ramadã, notamos uma pequena diferença. Pessoas que dificilmente dão, conseguiram dar. Porque ouviram dizer que no mês de Ramadã a caridade é paga ao dobro, a multiplicar. Então aí tirou um pouco daquilo que tem. É para continuar a tirar, mano. Generosidade não é só para Ramadã. Alimentar aquela família ali com dignamente. Deixar as crianças comerem e ficarem satisfeitas. Comprar roupa para aquela senhora ali não é pecado. Comprar roupa para sua mulher. E o que me preocupa é que temos muitos homens que quando é para comprar roupa para a mulher reclamam muito, mas é a roupa que põe. É, não é de brincadeira. Roupa cara. Quando é vez da mulher, ah, sabe o que é isso? Isso é muito caro, não é preciso que vocês não saiam de casa. Ok, a pessoa que não sai de casa não pode ficar bonita em casa. Mas fomos ver no dia de Eid, que é hoje, muitos homens estavam bonitos, mas muito bonitos. Ah, esta beleza aqui sai de onde? Roupa nova e cara. O muçulmano não pode ser assim. Generosidade não é só no Ramadã. Tratar bem a sua família não é só no Ramadã. Olha, meus irmãos, Allah diz: "Alladhina bakhaluna wa ya'muruna an-nasa bil-bukhl." Allah não gosta de pessoas avarentas e que encorajam as outras a serem avarentas. Porque uma coisa é você ser avarento consigo, só que às vezes encoraja outros. Você não compra nada para sua esposa e tem possibilidade. A comida lá é de baixa qualidade, mas tem como trazer boa comida. Isso não basta. Vai conversar com outro homem para lhe contaminar aquele comportamento. Ah, você compra arroz de quanto lá em sua casa? Mas qual é o problema? Minha casa, o que você tem a ver com minha casa? Hã? Tem qualidades de arroz ali. Okay, minha casa, esse arroz não é preciso. Ah, aquele. A gente vive no... Quer dizer, você é avarento e quer contaminar os outros a ser avarento. Isso de qualidade de comida vai de acordo com o nível das pessoas. Há quem, quando come esse arroz de nível baixo, para ele está lá no hotel de 5 estrelas. Não é problema. Mas você, mano,
Você que tem salário a cada fim de mês, salário que chega para comprar aquele arroz bom mesmo, e as pessoas todos os dias fazem doar sem levantar as mãos, só de lamentação. E nada aqui, o que é que se passa? Não acaba, só terminam aqui, porque sabem que não vale a pena falar. Deixa de fazer isso, mano. Eu não disse para esbanjar, mas também poupar demais não ajuda. Para falar só de homens, né? Mas o Ramadã veio para todas. Lá do outro lado tenho minhas irmãs também, com seus comportamentos. No Ramadã mudam muito. Acabou o Ramadã, é um problema sério. A maneira de vestir. Parece que no Ramadã existe uma própria roupa que vem do céu para as mulheres. Acabou a roupa, também vai com Lailatul Qadr. Começamos a ver pessoas mal vestidas aqui, mas é aquela irmã mesma que a gente via bem vestida, lá foi. Então, nós ainda não estamos a perceber as lições do Ramadã. Meu irmão, o Ramadã é um professor que vem num determinado tempo e vai. Se você não fica a implementar o que aprendeu, você não estudou. Até para não falar de pessoas comuns, eu gostaria também de me focar nos senhores Hufazes, aqueles que memorizam o Coran. Entrou o Ramadã, mano, você vai ouvir barulho, depois de Duhur aí na mesquita, você está a ler o Coran. Mas este Hafiz que só faz revisão do Coran no mês de Ramadã e só. Como assim? Acabou o Ramadã, ele também vai só em algum momento. Você encontrará recitar o Coran. Sim. Quer dizer, o mês em que não dá para esquecer o Coran é só Ramadã. É, meus irmãos, os exemplos são muitos e eu estou com medo de começar a dar exemplos de vocês passarem um tempo assim. Mas queria dizer que cada um de nós olhe para si, olhe para dentro de si e veja se realmente o Ramadã transformou alguma coisa em si. Meu irmão, hoje é dia de Eid. Daqui a 6 dias temos o Shawwal. Depois vem a outra semana. Quero deixar consigo um legado. Se daqui a 15 dias, inshallah, mais ou menos, você sentir saudades daquilo que fazia no Ramadã, mano, você está de parabéns. Você está de parabéns e tenha certeza que o seu jejum foi aceito por Allah subhanahu wa ta'ala. Daqui a 15 dias, deixa o Shawwal passar mais uma semana. Se você sentir saudades de fazer o que você fazia no Ramadã, você está de parabéns. Porque o que acontece é que até lá já esquecemos que há 2 semanas o Ramadã estava aqui. Até lá você consegue ver o comportamento de pessoas. Que quando o Ramadã veio, ele estava na terra ou no mar? Estava aqui, não mudou nada. E quando o Ramadã não muda o nosso comportamento, não devemos gostar. Esse é um mau sinal. Ou o nosso jejum não foi aceito, ou o seu coração é tão duro que o Ramadã não conseguiu perfurar em 30 dias. Porque é daqui a 15 dias, sallallahu alaihi wa sallam, que Allah nos proteja, em que veremos pessoas a namorarem abertamente, aquelas que se cobriam, aqueles que se escondiam, como se o Ramadã tivesse passado há 1 milênio. É daqui a 3 dias, antes do Shawwal acabar, os 6 dias de Shawwal, que veremos a mesquita totalmente vazia, com até o Muaddin, quando faz iqama, olha para trás à procura de pessoas. Você repara uma coisa, quando o Muaddin faz iqama, às vezes você pensa que ele está fazendo aquilo porque é regra, não? Estou sozinho aqui. Cadê cama de salá, cadê cama de salá? 2, 3, 4, 5 pessoas. É verdade.
Porque aqueles que enchiam no tempo de Maghrib já morreram, mas estão aí a andar. Olha, neste mesmo Ramadã, eu fiz uma pergunta na mesquita. Lá, na minha mesquita, na Nampula, depois de Fajr, no tempo de Fajr, ficou muito cheio, que nem Jumá. Muito cheio. Eu, não, desculpa lá, tenho que perguntar. Me desculpem, irmãos, vocês saem de onde? Eles ficaram calados. Eu estou há anos nesta mesquita, não vejo pessoas cheias assim no Salat al-Fajr, saem de onde? Ficam neste bairro mesmo. Ficaram calados. O que é isso? Olha, se você quer conhecer os vizinhos de uma mesquita, vai no Salat al-Fajr. Não é possível. Eu não conheço os bairros daqui de Quelimane, mas vamos supor. Não é possível alguém da mesquita Madina, é Madina, né? Madina, vir fazer Fajr aqui, é possível. Eu não sei qual é a distância, mas é possível. Então, se faz Fajr aqui, ou você está perto, é vizinho da mesquita, ou você está de passagem, talvez apanhar chapa aí para chegar onde você quer chegar. Então, não é possível alguém madrugar para uma mesquita se não é vizinho. Depois, principalmente com esses perigos que temos hoje em dia de assaltos, de agressões e tudo, cada um vai à mesquita. E eu me indignei com isso. Como é que a mesquita está? Afinal, são todos daquele bairro que não fazem Salat de fora de Ramadã. Então, a mesquita é de voltar a lamentar assim. Assim que o Ramadã vai, as pessoas continuam vivas e as mesquitas vão continuar vazias. Se você faz parte desses que ausentam mesquita, mano, você não está de parabéns. O seu jejum não foi aceito. Não foi? Ah, você pode perguntar, mas como é que você sabe que não foi aceito? Eu vou lhe dizer, de forma muito simples. Quando alguém vem em sua casa, como hóspede, você recebe com muita vontade, força e tudo. Assim que ele vai, você nem se preocupe em ligar, saber se já chegou, nem nada. Aquele hóspede vai dizer o quê? Aquele tempo todo que eu fiquei ali, eu estava a incomodar o dono. É a primeira conclusão que a pessoa tem. O normal é que não é só saber receber o hóspede, mas também saber acompanhar. Ah, chegou bem. Ah, crianças. Ah, senhora. Ah, família. E tudo bem. Mashallah. Qualquer dia liga. Oh, epa. Assim a pessoa sente que, epa, até ganha vontade de vir visitar de novo. Mas, mano, você sai daquela casa, não lhe pergunta nada, não te ligam mais. No dia que você liga, pergunta quem está a falar, tipo, nem grava o seu número. Aí você sabe que aquela casa não sou bem-vindo. O mesmo acontece com o Ramadã, meus irmãos. Eu não sei se o Ramadã não fala com Allah, tipo, do jeito que aquele me tratou, é melhor a próxima vez não lhe encontrar. Não sei. Talvez muitos morrem assim, por maltratar o Ramadã. Vamos evitar esses risos durante o Juma. Se você gostou de algo, tenta rir lá dentro. É possível, rir por dentro. Tá? Não criar esse ambiente, não é bom. É assim que funciona. Então, se o Ramadã achou estranho você, acha que o seu jejum foi aceito? O que se jejum estranhou a você? O seu jejum está aceito? Não. Meus irmãos, jejuamos 29 dias consecutivos, ninguém parou, excepto as senhoras, excepto os homens que adoeceram. Mas o saudável não parou, inshallah. 29 dias. Sabe o que significa isso? Significa que nós podemos jejuar segunda, quinta, 13, 14, 15 de cada mês, reviver a sunna. Se conseguimos 29 dias, é possível dizer que não consigo alternar os dias? Mas vai procurar quem jejua sunna numa cidade como Quelimane, você pode encontrar só 10 pessoas e cada uma distante da outra, nem se conhecem. A saber que o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam semanalmente jejuava, ou duas vezes e mensalmente, no mínimo 3 vezes, 13, 14, 15. E nós fizemos esse treinamento, tivemos esse treino em 29 dias. Então você não está apto, você não é capaz de reviver a sunna. Até estranhamos quando numa segunda-feira ou numa quinta-feira encontramos um irmão a quebrar, fora de Ramadã. Ah, estás a comer o quê? Oh, não estava de jejum. Ah,
Tu dis pour uma coisa que eu nem sabia. Se jejuaste, né? Estranhamos quando alguém jejua a sunna. Então o Ramadan só vinha dizer, continua a fazer isto, vocês param muito e é possível que ao parar eu não vos encontre. Façam isto. Já imaginou, mano, supondo que você acertou a Laylatul Qadr, vamos supor que você acertou. E nesse dia você fez tasbih, nesse dia você leu o Qur'an, nesse dia você fez dua, nesse dia você pediu perdão a Allah. Tudo isso vezes 80 e tal anos. Já imaginou que você ganhou? Já imaginou que você ganhou? E acha que é fácil? Olha, com o presidente do país não é fácil falar com ele. Assim que você aproxima ele, aparecem ali pessoas que não são do seu interesse e mandam ele embora. Mas quer querer falar com o meu presidente? Não. Com o presidente não é fácil. E acha que é fácil falar com Allah? É fácil. Até Allah diz: "La takallamuna illa man adhina lahu ar-Rahman wa qala sawab." Mesmo no dia de cama, não é qualquer um que vai falar com Allah. Mas Allah cria condições para você falar com Ele todas as noites. Já se preocupou em acordar à noite? Tipo, esta semana toda tem que acertar a hora que Allah aparece aqui. Hoje vou acordar das 0 às 1. Amanhã das 1 às 2. Outra semana das 2 às 3. Acha que você vai fazer um mês sem acertar Allah quando vem? Mas não, o que nós conseguimos fazer é acertar o pontapé de saída dos jogos. Isso não devemos perder. Está a jogar Manchester United, tem que assistir quando o jogo começa. Mano, você faz sacrifício, está ali na hora. O jogo começa às 23 horas, você às 19h30 já está ali. À espera do pontapé de saída. Está a ver sacrifício? Já tentou fazer o mesmo para Allah? Allah desce todas as noites, no último terço. Hoje vou dormir cedo, 23h30 tenho que acordar até 2h30. Só fazer dua, pedir perdão a Allah, quem sabe essa altura. Porque a gente não sabe em que momento Allah aparece. O que nós sabemos é que no terço, no último terço da noite. Então, se o último terço, como é que se calcula? É muito fácil. Veja a hora que entra o Maghrib. A noite começa com o Maghrib. Vamos supor, nesses dias fazemos Maghrib, que horas? 17h30. Vamos supor. Então, 17h30, até a hora que a gente faz Fajr, quantas horas são? Mais ou menos 9. Então, faça 1, 2, 3, é a primeira. 1, 2, 3, é a segunda. 1, 2, 3, é a terceira parte. Fazendo um cálculo apressado, né? Aproximado e apressado, seria 0 horas e 15 para 3 horas. Este espaço Allah está aqui. Mas é esse o espaço que você sonha mais. Com coisas que não vão lhe acontecer na vida. Sonha rico, sonha presidente, sonha. Porque dorme muito, acabou agora de se deitar por causa do jogo, começou das 21 às 23. Então, das 1 para lá, é tempo de sonhar golos e sei lá o quê. E Allah está aí a dizer, quem pede perdão, que eu vou perdoar, você está aí a ressonar só. Quem pede o que pede para eu dar, está a ressonar só. Está a ver como é que desperdiçamos as coisas? O Ramadan veio reviver isso. Olha, Laylatul Qadr, todos acordaram. Todos. São poucos que não acordaram. Então, aquele mês já se foi, meus irmãos. E olha, atendendo e considerando a situação em que nos encontramos hoje, não é fácil viver até o próximo ano, meu irmão. Wallahi, não é fácil. Temos muitas causas de morte por aí. Atropelamentos, porque já temos carros demais. Bicicletas aqui em Quelimane, pior. Os que não tinham energia elétrica já têm, até cada dia temos um curto-circuito numa das casas, pode acender a casa. Doenças são mais que os medicamentos na farmácia. Há muita causa que pode levar você ao cemitério hoje. E acha que é fácil chegar o próximo ano com vida? Com vida até pode chegar. Saudável. Com saúde. Alimentos químicos que nós ingerimos aí
em nome de viver bem. Está a encher químicos na barriga. Acha que, mano, você há de passar 6 meses sem adoecer? E pensa que se adoecer, há de fazer uma ibada como deve ser? Estamos a desperdiçar muito tempo. O Ramadã só vinha fazer isso. Ei, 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 acorda. Está a dormir você. Mas nós continuamos a dormir. E que dormir? Aquele dormir fundo mesmo, que nem dá para te acordar. Ei, deixa lá dormir. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Então, a pergunta continua a mesma. O que fazer depois de Ramadan? A resposta continua a mesma. Fazer o que fazíamos no Ramadan. Faça esforço de forma individual. Não espere que venha alguém aí lhe acordar, não. Faça. Olha, irmãos, nós temos coisas que nem os sahabas tinham. Temos telefones. Você pode colocar 3, 4 alarmes de forma alternada. Um alarme, 1:30. Ou às 2:30. Tipo, se falhar este, o outro vai me acordar. Mas mesmo assim, não acordamos. Allah, é estranho. Os sahabas não tinham nem relógio para colocar ali alarme. Acordavam na hora que intencionavam. Nós temos meios para chegar longe e continuamos no mesmo lugar, como se estivéssemos a patinar. Mas em contrapartida, o mesmo tempo usamos em coisas fúteis. Passar a noite a discutir com filha de dono um assunto que não tem nada a ver, ciúmes só. Vai, dorme lá você para acordar e falar com Allah. Nada, está ali a complicar a vida daquela pessoa que ele chama de mulher. Também mulheres são assim mesmo. Já acordaram seu marido 2 horas para fazer uma pergunta do dia. Pergunta que devia fazer às 15. Deixa acordar 2 horas. Ah, responde-me lá bem aquela coisa, não entendo. Mas já está, se você não entendeu de dia, vai entender à noite. Quem disse que mulher não acorda a fazer tahajjud, mesmo o marido a dormir? Até temos a recomendação do profeta. Acorda e tenta acordar seu marido. Se não acorda, então molha um pouco. Ok, você está zangada com ele. Não lhe acorda, mas vai fazer salat sozinho. E não complicar o sono e a vida dele. Para depois esperar por ele mesmo amanhã. Ah, não temos comida. Mas como é? Se eu estava a dormir, você me acordou. Agora estou com sono da noite. Vou procurar comida onde? Não nos ajudamos a adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Ao contrário, o princípio do casamento é para você ajudar o outro a ganhar pontos diante de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas por quê? Porque não tiramos lições do Ramadan. Porque no Ramadan você só acorda, a outra, amor, acorda lá. Mesmo que ela não queira acordar, há de levantar, sabe por quê? Porque sabe que não é para nada, talvez chegou o tempo de comer sahur. Aí acorda obrigatoriamente, sem nenhum problema. Agora vamos ver assim que Ramadã acabou. Experimenta acordar sua esposa. Ele fala, mas é para quê? É para rezarmos. Então, meus irmãos, eu não falei tudo. Eu sei que outros irão falar isso em outras ocasiões. Só queria fazer uma pequena recordação do que fazer depois de Ramadã. Para que serve o Ramadã? Vem fazer o quê? Mudou alguma coisa em você? Sabem, irmãos, quem sai mais a beneficiar do Ramadã são os novos muçulmanos do que nós antigos. Os novos muçulmanos, os recém-revertidos, eles sentem um sabor novo. Deixa isso crescer no meu íntimo. E nós nos fazemos de acostumados. Já sou muçulmano há 20 anos. Não aprendi mais nada. Há quem está há 30 anos no Islã, ainda não sabe nada depois daquilo que aprendeu no dia que se tornou muçulmano. Está ali parado. Como é que você se vê quando um novo muçulmano já tem 2, 3 juzos de Corão e você ainda está com aquelas suras curtas? Como é que você sente? Isso não suscita ciúmes? Mano, você está há 20 anos que é muçulmano. Alguém tornou-se muçulmano ano passado, já tem 3 juzos do Corão. Você ainda está com aquelas suras curtas, ainda está ali. Como é que você se sente? Ah, se fosse comércio, aí iríamos falar de feitiço.
Este veio agora neste mercado, já está desenvolvendo, acho que se fosse Dúmia, seria feiticeiro este. Mas agora aquele que memorizou 3, 4, 5 suras compridas também é feiticeiro. E você continua ali com aquele é feiticeiro. Ou feiticeiro é você. É tão feiticeiro que o Alcorão já não entra na sua cabeça. Há 20 anos. Temos que olhar para esses fatores, irmãos. Senão, vamos ficar atrás depois de sairmos primeiro. Há um provérbio, uma cua. Dizem, olha com rupia. O fato de você adiantar não significa que será o primeiro a chegar lá. Às vezes que você adianta só para ser ultrapassado. Chega lá, quando é que você chegou? É quando você saiu. Sim, eu cheguei quando você saiu. Temos que ter ciúmes, meus irmãos. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, que era mestre deste dine, desta religião, que memorizou o Alcorão, e a garantia vem de Allah. Só não criou o kafalatansa. Allah ensinou a ele e não esqueceu nenhum versículo. Mesmo assim, o anjo Gabriel vinha para fazer revisão. Ya Muhammad, levanta. Hai, leia. Quero ouvir sura X. O profeta lia outra sura. A mesma sura, mas no dialeto X. Desta vez, começa dali para aqui. O que não esquece, faz revisão. Você que não sabe, nem arranja tempo de aprender. Mas lá fora, é o primeiro muçulmano. Alguém lhe chamar de cristão, fica zangado. Mas está zangado por ele. Porque cristão não memoriza o Corão. Assim como você está há 2 anos que não memoriza, não vai. Então, simplesmente você é um cristão que vai à mesquita. Digamos assim. E se isso for ofensa, peço desculpas. Você é um cristão que vai à mesquita. Porque não se imagina um muçulmano que não se preocupa com o Corão durante 3, 4, 5 anos. Acho que tenho que terminar por aqui, irmãos. A ideia era simplesmente reviver esse espírito de tentarmos perceber o que é que o Ramadã vinha nos ensinar. Olha, quando eu falo assim parece brincadeira, mas se vocês forem investigar a vida das pessoas, não é aquele investigar de fofoca, não. Só conversar com a pessoa, há de ver que existem jovens que já memorizaram 50 músicas desde o ano passado, nenhuma sura memorizam. Cantam assim, a decor, a imitar músicas lá por... Muçulmano. Sim. Não só sabe cantar a música, conhece o artista, onde nasceu, como é que está a andar. Muçulmano. Procura saber do profeta Muhammad, alaihi salatu wassalam. O pai dele há de começar a olhar para o céu como se Allah quisesse lhe dizer alguma coisa. Está à procura do nome do pai do profeta Muhammad, alaihi salatu wassalam, no seu tempo. E aí depois, ao responder, pergunta de novo a você. É Abdullah, né? Quer dizer, com dúvida, muçulmano. Isso aí é vergonha, isso, irmãos. Temos que nos preocupar com o nosso dia. Aí em casa, as crianças conhecem todos os atores da novela. Crianças que ainda não estão a frequentar a madraça. Essa criança mesma, você chega ali e diz assalamu alaikum. Vai olhar, depois vai correr para a mãe. Há um senhor que veio e diz assalamu alaikum. Não sabe o que é para ela responder. Está em nossa casa essa criança. E cada um já está a ver aí que tipo de criança está a referir. Sabe insultar, mas até hoje não sabe que salame para responder. Sabe mudar de canais. Até sabe canais 56 é televisão X. Mas não sabe dizer que esta capa aqui é o início do Corão e esta capa é o fim. Essa criança não sabe. E temos uma cópia do Corão pendurada ali em casa, que só limpamos às sextas-feiras, limpamos, beijamos, guarda. Crentes demais. Você pensa que se o Alcorão fosse para beijar, alguém não seria rápido aqui? Todos seríamos. Vamos lá rever essa situação, irmãos. Rever essa situação que o nosso tempo está próximo. O nosso tempo está próximo. Você pode se iludir, pode se enganar, a pensar que há de ver muito tempo. Você pode ver aqui 1000 anos. Quando chega a altura de morrer, parece que você ficou um dia. Por isso se diz que o que está por vir está muito perto.
Quando se fala de morte, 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 quando sempre é que aquele que morreu na matéria, não sei o que é. Não, não, não. Quando chega o momento humano, você começa a pensar que não viveu nada aqui. Por isso todo ser humano pede. Queria um pouco de tempo, mais uns 5 dias. Mas, mano, você está aqui há 40 anos, não faz nada. Vai fazer em 5 dias. Ou vai enlouquecer só para baralhar pessoas lá na rua. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos oriente e nos tenha em sua misericórdia. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sinceras desculpas, eu nem sabia que a hora é essa. Me desculpe, por favor, me desculpe. Eu não estava a olhar para o relógio, tá? Yeah, mas acho que, inshallah, vai me desculpar, porque vocês merecem ouvir essas coisas. Até me salatem.